os tempos difíceis, onde Satanás está com toda a força, sabendo que pouco tempo resta para ele estar investindo com toda a força e levando as pessoas a perderem a fé. Sacerdote, não posso negar a confissão quando vocês pedem. Estão vendo como eu estou me complicando? Eu estou me complicando. Eu poderia falar muitas outras coisas. Imagina, meu, a graça de Deus está em pecado mortal. Aquela ovelha que Deus me confiou está em pecado mortal. Isso não é problema dele, é pecado mortal, é problema dele. Não, é problema meu. Se morrer, vai para o inferno. Se for para o inferno, minha família também. Ou eu não acredito mais que existe o inferno. Os que esperavas. Estás tentando cultivar um pedaço de solo que desde muito não vê qualquer chuva. Ora, quando Deus planejou renovar a face da terra, a primeira coisa que dá ordem, e daí em diante, exerceu grande influência por meio de seus sermões. Citei, de muito bom grado, palavra por palavra, esses autores famosos em prol dos pregadores e eruditos que pudessem ter dúvidas quanto ao poder maravilhoso do Rosário. Enquanto os padres seguiram o exemplo de São Domingos e pregaram a devoção ao Santo Rosário, a piedade e o fervor prosperaram por todo o mundo cristão e nas ordens religiosas. Olá, amores, bom dia de terça-feira. Ontem eu tirei uma folguinha básica, hoje eu tô de beterraba nas unhas, ó. Gente, aí, tudo bom? Tudo bem? Como é que vocês estão? Final de semana, tava ali ouvindo o peregrino, que agora é vida, né? Enquanto a pessoa não tá lendo, ela tá ouvindo, isso é só enchimento de coisa de Deus na vida da gente. Isso é bom demais, gente. Muito bom, muito bom, muito bom. Ontem eu terminei de ler... Gente, eu nem conto uma coisa pra vocês. Deixa eu ligar o ventilador aqui. Acordei 8 e pouco da manhã, tomei café, passei um paninho na casa, tomei um banho, que tá quente pra caramba esses últimos dias, gente. Tomei um banho já pra tirar a moleza, tô naqueles dias, então tô um pouco impaciente, um pouco birrenta, um pouco chatenta, um pouco tudo isso que a gente sabe que entra nesse momento da vida da gente, mas a gente vai, vigia e ora, né? E aí... Eu vou botar uma roupinha pra lavar ali agora. Então deixa eu contar do peregrino. Eu falei pra vocês que eu tava lendo um livro que eu não tenho, ouvindo, né? Que é o de Nossa Senhora de Fátima. Aí eu tava no final, eu terminei ele ontem. Eu tava no final, e ele é bem grande, gente. Ele é de 19 capítulos, ele é um livro bem, bem grande. De 9 horas, se você for ouvir assim direto. Então eu venci ele ontem, terminei de ouvir ontem. Aí, eu tava encantada com a história. Coisinhas de mãe, de novo, na minha vida. Aí, na semana... anteontem, à noite, eu fiquei vendo vídeos sobre as aparições de Fátima, de Nossa Senhora de Fátima, dos pastorinhos, porque eu sou super curiosa, gente, dessas coisas. Naturalmente, eu sempre fui, assim, desde pequena, tipo, passar na frente da casa das pessoas, ficar imaginando como é que aquelas pessoas vivem, não sei o quê, essas coisas de antigamente, das histórias, sabe? Por isso que eu morro de vontade de ir lá na Terra Santa pra ver por onde Jesus passou, essas coisas. Eu sou muito assim, sabe? Então eu fui assistir vídeo, vi vários vídeos sobre Fátima, sobre a Cova da Iria, sobre os pastorinhos, tem a casa deles ainda, né? Aí o que que me aconteceu? Eu apaixonada por essa história, ontem eu tava finalizando o livro, e aí o que que me apareceu? Uma inscrita, que já é minha inscrita há muito tempo, minha seguidora, me manda fotos de lá. Ela é portuguesa, mora lá. O Davi olhando ali. Davizinho já tá aprovado, já tá de férias, amanhã tem reunião de pais. Daniel, ainda não sei, gente. Não mandaram nada ainda pra falar. Se acabou, se não acabou. E aí, uma seguidora falou que é minha inscrita há muito tempo e tal, que tem uma vida muito... se identifica muito comigo e tal, ela é a mãe dela e tal, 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 e moram lá em Portugal. E me mandou fotos... da capelinha que hoje tem lá, né, a igreja, é tudo lindo lá, no lugar. Eu esqueci o nome do lugar lá, é na Cova da Iria, é no lugar onde Nossa Senhora de Fátima apareceu pros que teve o milagre do sol e tudo aquilo. E ela me mandou fotos, gente, do exato lugar, do local. Eu chorei na hora que eu não aguentei. Eu tava rezando até o terço lá fora, na minha praça da tarde com o Esté. Ai, gente, eu recebi tantos presentinhos, assim, do céu, sinceramente, que eu tô, assim,
Ai, que bom, que bom. Então viramos amiguíssimas. Hoje, ontem ela já me deu boa noite, hoje ela me deu bom dia. E é tão bom, né, esses presentinhos assim, de novas amizades, amizades do céu que nos remetem a Deus. Olha só essa Dona Maria aqui. Que foi que você tá baba? Papai bigou? Papai bigou com você? Mamãe vai botar sua roupa pra lavar agora. Ontem eu não gravei, ontem eu não tava afim de gravar não. Tava chata pra caramba. Mentira, não tava chata não. Tava querendo ficar quietinha. Na verdade eu ainda tô. Não sei se eu vou mandar vídeo pra vocês hoje não. Vamos gravando aí o que eu tiver afim de gravar, que ele for rolando. Porque eu quero ficar quietinha mesmo. Eu tenho um monte de coisa pra fazer na minha vida, que ler mais, eu tenho que rezar mais, eu tenho que buscar mais. E é isso. Tem que pagar umas contas hoje também, a gente pagar conta. Então é isso, bom dia. Eu vou botar as roupinhas da Té pra lavar agora. Um beijinho. Bora. Aqui, mamãe. Olha aí, ó. Pega lá a roupa, você dá conta? Pega o balde pra gente lavar. Ui, ui. Segura. Aqui, vamos ajudar. Bora. Dá conta? Tá pesado. Molinha! Ai, gente, já é tarde. Não sei nem que horas são. Deve ser umas 3:30, mais ou menos. 4 horas. Tudo aí. Vamos estender a roupa. Lavei uma roupa. Depois do almoço eu fui pro meu canto, gente. Tava lá até agorinha. Tezinha dormiu. Aí eu fui ler, fui rezar. Eu tava lendo catecismo, né? Tem que estudar. Tava estudando catecismo e... Eu tô doida pra terminar aquele ali. Vou ver se eu termino ele hoje ainda. Pelo menos dou uma boa adiantada nele, no Sermão da Montanha. Bom, vamos lá. Vou estender minha roupa e vou continuar quietinha, gente. Nossa, esses dias assim eu fico muito, muito, muito mole. Moleza total. Tapetinhos aqui que eu já lavei, que eu não sei se já... Esse aqui tá seco. Só tá quente, tá secando tudo rápido. Lá vem a chuva, enquanto isso meus pimpolhos tá ali brincando um pouquinho. Ó o trovão, ó o trovão, ó o trovão. Tá tudo fechado lá, ó. Tudo fechado, gente. Ó o céuzão. Tchucu, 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 tchucu. Já tá começando a pingar, mamãe. Já tá começando a pingar, mamãe. Estendi minha roupinha há milhões de anos atrás também já.
A gente tava lanchando um pouquinho, né? Li mais um pouquinho ali no sofá. Agora, arrumar a baguncinha do nosso lanchinho da tarde. Olha como tá escuro, gente. Arrumar aqui a cozinha do nosso lanchinho da tarde. Fiz uma vitamina de banana com um biscoitinho mesmo. Ai, gente, que moleza que eu tô. Eu tô ruim até pra falar. Vocês estão percebendo que eu tô numa moleza? Olha como meu cabelo tá grande, vocês estão vendo? Eu coloquei na presilha aqui pra trás. Ele tá grandinho, ó. Ai, gente, deixa eu arrumar aqui. Daqui a pouco eu vou... O Davi já foi pra aula de violão, já chegou. Daqui a pouco ele tem aula de inglês. Eu tô com minha boca suja aqui de biscoito com requeijão e vitamina. Deixa eu lavar minha loucinha aqui. A realidade me chama, meu bem. Graças a Deus! Gente, comprinha de farmácia. Do flequinho, neossorinho, buprofeninho, mais neossorinho e mais um, esse aqui é pra gripe. Aquele remédio de gripe que dá um sono bom. Gosto desse remédio aqui porque ele alivia sintomas, sintomas gripais e ainda te deixa descansada no outro dia porque você capota. Nossa, é bom demais esse remédio, gente. Pra aqueles dias muito cansados e quando você tá com insônia. Arrumei aqui minha pia. Já começou a chover, já parou de chover, tá chuviscando. Vou guardar esse remedinho aqui. E vou sentar ali no meu cantinho de novo, né? Melhor coisa que a gente faz nesses dias que a gente tá meio murcha. Né? Nesses dias murchos. Não, o dia não é murcho, a gente fica meio murcha de vez em quando, né? Que é normal, somos mulheres guerreiras, né? E cada mês é do mesmo jeito? Não, tem uns que são piores que outros, né? São. Coloca aqui embaixo. Sua TPM é sempre igual todo mês? ou não? Né? Eu acho que o meu negócio não é só TPM. É, eu já falei isso mil vezes aqui. Eu acho que tem a ver também com o... Eu ia falar puerpério. O que é puerpério? Não, não é puerpério, não. Puerpério é quando a gente... ganha neném. Climatério! Lembrei, desliguei a câmera e puff, brilhou aqui na minha cabeça. Climatério, não é isso? Puerpério é outra coisa, já vivi 5 vezes o puerpério. É climatério agora. Climatério é só uma vez na vida. Gente, eu não me lembro, eu me lembro de ter gravado isso aqui, mas eu não me lembro de ter editado, então eu não sei o que aconteceu. Não, eu acho que eu gravei sim. Vocês se lembram de ter visto em algum vídeo desses aí pra trás, disso aqui? Se viram, vou mostrar de novo, porque eu lembro de ter gravado, mas eu não me lembro de ter editado, então não tenho nenhum vídeo ainda antes desse pra editar, então não sei o que aconteceu. Eu comprei esse, pedi pro Heuber comprar pra mim, esse chique-chique aqui, que vem, ele vende mesmo assim, só essa parte mesmo do chique-chique. Porque esses chique-chiques que a gente compra em lojinha de utilidades, eles são muito fraquinhos, né? Serve, serve. Comigo até que dura bastante. Menino usa, cai no chão e tal. Mas pra certos serviços, é bom, bom, né? Então, eu vi na casa do meu sogro um Mega Power. E eu peguei e apertei assim. Gente, muito gostoso. Você pega o negócio aí, flui que é uma beleza, sabe? Aí eu falei, amor, quero um desse pra mim. Pra eu jogar veneno na casa, vai ser maravilhoso. Só que ele não é baratinho não, né? Foi 14, 15 reais. R$14,90, ó. E aí, eu vou... Ah, tenho que arrumar, eu até separei ali um vidro de... Porque o vidro aí é pra sua conta, né? Tem que caber aqui no bocalzinho dele. Eu acho que qualquer garrafa normal cabe aqui, ó. Ó, ele, aí tá aqui a mangueira se precisar cortar de acordo com o tamanho aqui do negócio, é assim. E eu acho que é desse aqui mesmo, que eu vi lá no meu sogro. E ele é bem bom, gente, você aperta assim, olha, ele é bem macio e sai bastante coisa, né? Aqui deve dar pra regular também aquilo que é de qualquer borrifador mesmo. Eu separei pra eu jogar veneno na casa. Eu acho que eu vou separar garrafas diferentes. Com essas garrafas mesmo de suco, que a gente compra bastante suco de garrafa.
E vou colocar um pra cada coisa, assim, específico, sabe? Gente, eu não sabia que vendia... Eu sabia que vendia chique-chique por aí, né? Mas desses bonzão assim, eu não conhecia. Vende em loja de agropecuária, que vende coisa pra agropecuária, pra adubo de planta, ração, essas coisas assim, né? É agropecuária mesmo, não é? E, gente, ela é bem bonitão, tá vendo, ó? Ó, ó. Ele é bem bom, gente. Quando eu for usar, eu mostro pra vocês. Eu vou colocar numa garrafa ali pra gente ver. Pera aí. Peguei aqui uma garrafa de refri. Que ele, esse aqui é de 1 litro, é, Davi? Não sei. Ah, eu tô com papel aqui. 1,5 litro. De 1,5 litro. Mas eu já tô separando outras garrafas menores ali. Mas eu acho que essa aqui vai ser bem boa. Porque se eu for colocar em outra menor, eu vou ter que cortar esse canudo dele aqui, ó. Olha, gente, eu não sei se vai dar pra vocês perceberem. Nossa, mas ficou bem bom isso aqui pra jogar uma coisa que vai... Tipo um veneno que você vai jogar em tudo quanto é bom. Vai render pra caramba. Você não precisa ficar enchendo garrafa toda hora. Vou mostrar pra vocês aqui na pia se dá pra perceber o quanto ele é diferente. Pelo menos, gente, eu nunca usei um chique-chique como esse. Sério, tanto que quando eu peguei do meu sogro lá e apertei, eu falei, uau! Vamos ver aqui, deixa eu ver se dá pra vocês perceberem a diferença. Ó, ele vai bem, ele vai bem... ele vai bem forte, ele tá naquele jato único, sabe? Ó, eu acho que no vídeo não dá pra ver diferença nenhuma, não. É mesmo sentindo no tato. Agora eu acho que é pra cá. Pra fazer aquela que é mais leque. Não. Não, esse aqui é... Ai, gente, eu encontrei aqui a parte que faz o lequinho. Não é lequinho, é que fica mais tipo um chuveirinho assim, mais espalhadinho. Aquele jatinho mais espalhadinho, sabe? É que tem que controlar ali direito. Ai, gente, é muito bom. Ele é macio. Você aperta e sai bastante coisa. Não dá pra vocês terem a noção. Deixa eu tentar assim. Não dá, é tudo branco. Deixa eu ver assim. Tô molhando toda a minha casa. Olha a chuva! Sabe? É bem muitão que sai assim. Então, quando eu vi a qualidade dele lá no meu sogro, eu falei, amor, eu quero. Ó, aqui no preto tá dando pra ver melhor. Bom, não sei se vocês estão sentindo a diferença aí. Só sei que eu quis um negócio desse porque eu quero um zigue-zigue pra jogar veneno na casa. Bom, eu acho que eu vou colocar aqui mesmo, que aqui já dá pra eu colocar 3 quantidades, que seria, que geralmente é 500 ml pra cada tampinha de veneninho. Aqui dá pra eu colocar 1,5 litro, 3 tampinhas. Ixi, vai a casa toda, vai lá fora, vai tudo, eu acho. Tá bom? Vou deixar aqui mesmo. Yeah! Talvez eu faça isso hoje. Me empolguei com chique-chique. Agora eu vou colocar vocês na bateria um pouquinho, gente. Na tomada, né? Beijo. Tchau, tchau. Ó, chique-chique. Ó, chique-chique. Não se desespere, eu tenho bons planos guardados para você. Tem dias melhores esperando por ti. Eu queria tanto poder te mostrá-los,
somente para não precisar te ver sofrer por antecipação. Queria te dizer que eu não te abandono, nunca. E quando eu te vejo chorar, minhas lágrimas estão caindo ali junto com as suas. Sabe aquela paz que você sente depois de todas as lágrimas secam? Pois é, sou eu recolhendo cada uma de suas lágrimas. Queria que você soubesse que eu escuto cada uma das suas orações e que respondo cada uma das suas perguntas nos pequenos detalhes do dia a dia. Mas algumas dessas respostas passam até desapercebido por você. E então você pensa que eu te abandonei. Eu estou sempre contigo e até o fim dos tempos eu estarei ao seu lado. Conte comigo para ser o seu apoio, o seu colo, aquele ombro amigo que você encosta para poder chorar. Seu único amigo fiel e verdadeiro. Estarei sempre presente, mesmo quando você me ignorar. Eu conheço você, conheço cada uma das feridas que você tem aí guardado nesse pequeno coração. Conheço não apenas porque eu sei de tudo, mas porque eu sofri cada uma delas com você. E eu sei o quanto dói você ter que escondê-las. E eu te peço, por favor, que confie em mim e não desista. Não jogue tudo pro alto antes da hora. Eu sei que está difícil e ninguém nunca disse que não seria. Mas eu te garanto que valerá a pena. Pode ser grande a caminhada, mas quando você chegar, saiba que o descanso será eterno.